Bom, olá pessoal, bem-vindo, sou o Dan Robson. E assim, antes de mais nada, já deixa seu likezinho aqui, né? E vamos para mais um vídeo legal aqui. E você caiu de paraquedas aí, gente, não esquece, né? Você tá aparecendo nada aí, tem aqui, ó, inscrever. Não custa nada inscrever ali, né? E apertar o sininho para estar acompanhando. Hoje eu vou mostrar como dropar a nova. Nova, tá? Depois aí amanhã, acho que hoje mesmo eu já ponho para vocês aí também uma build interessante. Mas vamos dropar onde, tá? Primeira coisa, vamos entrar aqui, ó. Vamos lá no mercado. Tá? Onde você pode comprar? Eu acho que pode comprar aqui, se não me engano. Nova. Vamos pegar nova aqui, ó. Aqui, nova. Bacaninha ela, é? Olha lá. Nova. Tá vendo? O que é interessante de nova? O diagrama tá aqui, tá, gente? Aqui em cima, ó. 35 mil de crédito, tá? Vou comprar mais uma aqui. Vamos comprar. Comprar. Beleza? Bom. Eu não vou entrar em detalhe com a build. Depois eu vou fazer um vídeo ainda hoje sobre a build dela, tá? E vamos ensinar como dropar. E parece, você olha assim, ah, essa magrinha aí não faz nada, né? Ah, sério, a bichinha é legalzinha aqui, ó. E tem umas skins bacanas. Eu tô com uma nova Prime. Mas um detalhe, gente, assim, às vezes o pessoal tá perguntando sobre se tem alguma diferença. Não tem muita diferença, tá? Entre a Prime, a versão Prime e a versão normal, ela já vem com algumas formas, tá? E tem um pouquinho mais de vida, um pouquinho mais armadura, tá? Nada que vai influenciar muito no jogo, tá? E aí você pode estar copiando uma build que eu montar com a nova Prime. Talvez tenha que colocar um pouquinho mais de forma, tá? Bom, vamos lá. Ela dropa, se não me engano, aqui foi a navegação, acho que em Europa. Europa? Acho que é Europa. Vamos lá. Bom, lembra, né? Pra chegar aqui em Europa, tá, gente? Você vai ter que fazer o seguinte, ó. Você tem que dar teste, vai ser Europa mesmo? Europa. Opa, pera aí. Europa aqui, ó. Em Europa, se não me engano, é essa aqui, ó. É isso aqui mesmo, ó. Em Europa e na Roma, não, mãe, na mãe, esse nome aqui. Bom, antes para chegar em Europa, tá vendo aqui, ó, segue o rastro, gente, ó. Para chegar em Europa, talvez em Júpiter, desceu, blá, Urano, Netuno, Plutão, caramba. Então é o seguinte, cadê o caminho mais fácil para chegar em Europa? Ixi, que brincadeira, é sério mesmo que tem que dar toda essa volta? Ah, tá, não, ó, é o seguinte, ó, da Terra Marte, Ceres, ó, tá vendo? Esse é o caminho, ó. Terra, Marte, Ceres, Júpiter, e Júpiter pra você ir pra Europa, tá? Beleza? Então não é tão difícil pegar ela pra quem tá iniciando, tá? Então vamos clicar aqui, ó, em Nami, acho que é esse nome aqui, nome esquisito. O Warframe tem uns nomes muito estranhos, meu, mas tudo bem, faz parte do jogo, né? E vamos matar aqui o Raptor, tá? Dele vai dropar três partes, né? Então o Warframe aqui, você viu, o BP, né? Que é o diagrama dele, se a gente comprou ali no mercado. A gente vai matar agora uma missão de assassinato, né? Matar aqui um Raptor, tá? Eu tô com uma nova aqui que depois. Ainda hoje eu ponho pra vocês aqui essa buildzinha aqui que vocês vão achar legal, tá? Na nova tem, ela tem escudo, né? Então esse aqui, lógico, eu tô com uma skin dela que achei legalzinha, tá? E aí vocês vão vendo depois, se vou explicar direitinho essa build aqui, mas por enquanto vamos matar. Ah, agora que eu lembrei, essa missão. Vai ter um bichinho lá, tipo. É quase isso aqui que tá voando, entendeu? Aí a gente vai matar ele, tá? Matou ele, a gente vai dropar um itemzinho amarelo. E aí a gente vai pegar esse item amarelo, tá? Jogar num balde lá. Um reator, né? É um balde. Vai jogar no reator lá e vai explodir. Tá, e com isso a gente vai começar. Acho que são três vezes, se não me engano. E aí você vai conseguir destruir ele lá, né? Tem uma historinha por trás, eu nem cheguei a ver essa historinha, mas. Deixa eu ver, esse é o caminho? Aqui, ó. Oxi, o que eu fiz aqui? Nada a ver com o que tá lá. Outra, pera aí. Pra cá, ah, ali, ó. Ai! Pra cá, ó. O Warframe tem uns buracos, né? Que agora você se enrosca. Vamos lá. 800 metros? O cara também que me esperou. Né? Cabecinha, vamos lá. Vamos lá, eu quero mostrar pra vocês assim pra chegar lá, tá? Será que eu tenho que ir no. Vamos lá, tem que botar caminho. Ah, mas também é o seguinte, né? Também que eu posso. Tô com a nova, esqueci desse detalhe. Vamos lá, rapidinho.
rapidinho ali pra tentar. Quero mostrar pra vocês aí o baldezinho, entendeu? Vamos lá. Sai. É o seguinte, acho que eles devem estar fazendo alguma uma parte já, tá? Vamos lá. Tô chegando aqui. Ó lá. Caiu essa parte aqui. Quando cai isso aqui, ó, na verdade, ó. Ele vai jogar aqui dentro, ó. Solta aí. Entendeu? E vai explodir o reator. Agora vai aparecer outro raptor aqui. Ali, ó. Apareceu, a gente mete bala nele. Tá? Pegou aqui, isso que é meu. Sai fora, peguei. Aí você solta aqui, ó. Aperta o F. Soltei dentro e vai explodir lá. Beleza? Olha lá. Rapidinho, viu? Agora vamos extrair aqui e vamos ver qual a parte que. Que vai. Eu dropo isso aqui, ó. Da nova. Portalzinho, tá vendo? Tem um. Tipo um atalhozinho. É que a minha não tá virada pra isso, né? Mas. Aí eu vou demonstrar pra vocês depois a build dela. Por enquanto, só pra gente ter aqui. E é assim, é legalzinha, viu? Tem umas duas coisas bacaninhas pra jogar com ela, viu? Tem mais outras opções, né? Fazer fenda também rapidinho com ela, entendeu? Missão de assassinato, pra fazer bem rápido. Nossa senhora, viu? Eu decolei. Aí, ó. Bom, estamos aqui, ó. Ó, vou trollar o cara, ó. Quer ver? Vou trollar o cara ali, ó. Vou pôr aqui, ó. Umas minhoquinhas pra ele voar lá. Ah, não deu pra trollar. Não deu até pra trollar esse personagem aqui, ó. A nova eu peguei aqui, ó, pra vocês verem, tá vendo? Nova chassi, beleza? Então, você precisa do sistema, do chassi ou do neurovisor. E aí você tem que vir fazer algumas vezes aqui até dropar as outras partes, como todo wireframe, né? E com isso você consegue construir a sua nova. Mesmo se você fazer a nova Prime, tá, gente? Não esquece, tem que fazer a versão normal e a versão Prime, se tiver disponível. Porque você vai precisar delas pra poder gerar mais pontos, né? De XP, que serão as maestrias, tá? Então você vai precisar do quê? Vou mostrar aqui na forja o que ela vai necessitar, né? Qual a necessidade da nova? Vamos lá. Nova. Vamos lá. O que a gente precisa aqui, ó? Acho que não é. Pra mim, formar mais uma parte, precisaria do sistema, tá vendo? Bom, o que a gente tem aqui, tá vendo? Vai precisar de liga metálica, polímeros, sensores neurais, nada assim muito rubedo. Mórficos, rubedo, ferrite, tá? Nada muito difícil. Aí depois você constrói aqui, tá? Bom, deixa o likezinho de novo aí, né? Quem assistiu o vídeo até aqui e não deixa o like, né? Não custa nada, nem cai o dedo, só um likezinho, beleza? Então, até amanhã, gente. Então, não esqueça não. Depois vou ter aqui um vídeo sobre a build da nova, beleza? Falou, pessoal. Até mais.